Raffaello e Kimo. De frio. Arma aqui é forte, né? É isso. Eles já se foram. O coelho. Coelhinho. Bicho, anda bem devagarzinho, dá certo, mano. Pegando já. Aqui deve ser o pico mercante. O agente do Marad já deve estar no mercado. Do som de um martelo batendo no aço. Não sabe o quanto mais ou menos certo, né? Cadê o cara do Marad? Ele teve muito tempo para investigar. Temos que procurá-lo. Isso aí. Dá. Dá, não. É a pele de javali, mas como é que eu pego essas peles, mano?
zerar com o que o cara me deu desde o começo. Vai, mano. Ah, eu quero andar. Até eu seguir ele. Sabe o cara que falou não sei o que do martelo, mano? Falou não sei o que, o martelo, não sei o que. Trabalhei feito um cão o dia inteiro e, pela forja, acredito que mereço uma ou duas bebidas. Há muito trabalho aqui. Encontre o agente. Tenho certeza de que você pode encontrar a melhor companhia. Os Oceran nem sempre são amigáveis com forasteiros. Lembre-se disso. É o cara do Marad. Capangas do Durval devem tê-lo visto. Talvez porque ele descobriu algo. Olha isso. Acho que ele usou sangue para fazer um mapa. Tá. Esse tipo de mapa é melhor não ignorar. Deve ser o Pico Mercante. Ele marcou um ponto ao norte. Pode ser onde o Durval está. Meus homens aguardam fora da cidade. Irei buscá-los e te encontro lá. Depois à direita. Oh, nunca me perdi assim em helicóptero. Vou precisar disso logo. Achei meio longe, viu? Quietinho agora. Achei que... Thank you.
Parece que foram acorrentadas. Durval é artesão. Ele deve experimentar nelas ou desmontá-las pelas peças. Talvez possa usá-las para fazer um estrago. Eu vou primeiro. Aguarde até a luta começar. Muito bem. Nós estamos atrás. Vai ser mais. Nossa. Ué, onde é que tá? A gente tá falando.
matou aquele ali? Bota mais? Eu me achei ele já. Encontrei, aqui! Thurval quer que você sofra. Ursa deve estar ali. Nós temos que passar. Devem usar isso para ficarem protegidos daquele som horrível. Vale o aprendizado. Eu tinha que estar com você. Por que não me chamou? Eu sei que sou um bêbado inútil, mas... Não, tonto. Recebi mensagens do Durval. Ele queria negociar. Não te procurei, pois sabia que era cilada. Não queria te pôr em risco. Só não achei que seria uma cilada tão boa. Achei que dava conta. Ouça, Durval tá planejando algo pra Meridiana. Disse que faria a Vade ficar olhando enquanto a fumaça cobre o precioso sol deles. O rei precisa de você. Chega de brincadeira. Você precisa amadurecer de uma vez. Eu vou. Prometo.
É melhor mesmo, irmãozinho. Ursa! Não, não. Cadê pra que ela estivesse viva e quando acho que tá morta? Não vou te decepcionar. Mas tá morta, não morre na mão dele. Eu prometo. Erendi, eu sinto muito. Temos que achar o Durval. Mas Meridiana é grande demais. Irei vasculhar as coisas dele. Vamos por eliminação. Teria que deixar outra coisa para trás. Apenas anotações sobre criações. Ah, e uma carta entre as páginas. Muita flama, com destino à Meridiana. Se acharmos isso, aposto que também vamos achar o Durval. Acho que encontrei algo que pode ser útil. Vamos voltar ao palácio. Vá. Eu não vou demorar, mas preciso cuidar da minha irmã. Já tá cheio. Chamei a atenção.
largar alguma coisa. Quem? Plantinha resistente. Vai ajudar. Sua proteção.
Não posso levar mais. Não. Tô apressado, parceiro. Não, tá apressado. Não, tá apressado, cara. Toda vida. Utilizar isso. Teria que deixar outra coisa para trás. Ao menos ninguém mais vai morrer por causa deles. Não
sem fazer barulho. De barulho? Que legal! Ainda bem que eu fiquei um pouco. Ah, você vai gostar. É um espetáculo. Ah, voltei de novo. Só que não dá pra entrar, né? O sol é testemunha. Vou fazer isso até a lua. Nada, mano, ainda. Já assisti 4 vezes. O cara assistiu 4 vezes. Eles são os grandes trapaceiros. O sol cairá. Não podia imaginar viver em outro lugar. Enviei um mensageiro. Até o veio para avisar a todos.